Eu vivi minha vida certinha. Fui à igreja, estudei, nunca bebi, não usei drogas, conheci a Fernanda. A Fernanda. Eu lembro como se fosse ontem. Aquele lindo rosto, sorriso encantador, os olhos cor de mel, cabelo cacheado, extremamente perfumada. Linda de morrer, sabe? Obra-prima de Deus. Nossa, e aquela voz. Eu lembro até hoje, a primeira palavra que ela falou pra mim. Ela virou e disse: "Oi, me ajuda a chegar na sala 205? Eu sabia que a partir daquele momento, minha vida ia mudar totalmente. Com a Fê eu aprendi a amar. E não reclamo disso não, sabe? Foi fantástico. A Fernanda era incrível. Meus pais adoravam ela. E o mais importante, ela me fazia feliz. Foi o casamento dos meus sonhos. Pensa, naquele casamento lindo, numa tarde de verão, com aquele sol se pondo. Nossa. A gente tinha tudo, tudo. A gente tinha uma casa gigante, eu tinha um bom emprego. A Fernanda, ela cozinhava divinamente. E o nosso jardim era... era um dos amores dela. Nossa, era o mais bonito do bairro, o nosso jardim. A Fernanda até me pediu pra me contratar um jardineiro pra ficar cuidando do jardim, porque eu não tinha tempo, então eu fiz isso. Imagina a cena, olha só. Eu chego mais cedo do trabalho, abro a porta, procuro pela Fernanda, mas eu não encontro. Eu não a chamo, porque eu queria fazer uma surpresa. Eu tinha comprado aquela muda de orquídea que ela tanto queria, sabe? E eu encontrei ela, eu resolvi subir as escadas. Fui até o meu quarto, a porta do nosso quarto. Chegando lá, tava semi-aberta a porta. Daí eu fui olhar, né? E eu vi, deitada na minha cama, toda nua, linda, a Fernanda. Com o jardineiro. Que lindo! Não pensei duas vezes. Desci na miúda. Fui até a cozinha. Peguei no jogo de faca que eu tinha ganhado da minha sogra a maior faca que tinha. Nossa, ela é linda. Devia ter uns 30 centímetros. Refletia meu olhar. Tava frio, sombrio. Subi. Enquanto a Fernanda gemia no jardineiro, eu entrei. Sorrindo. Sorrindo. Estranho, né? Como que um cara que foi traído consegue sorrir num momento desse? Mas eu sorri. E muito. Cheguei a gargalhar. Porque tava tudo certo. Não tinha problema mais. Tava tudo vermelho. Mas sabe aquele vermelho sangue? A Fernanda, ela não tava mais tão linda. E como ela estava? Frio. Sem o brilho no olhar. Gelado. Foram 10. 10 mais 3. Não, peraí.
Ah, 22 no total. Foram 12 facadas no jardineiro e 10 na Fernanda. E como você se sentiu? Oi? E como você se sentiu? Como eu me senti? Eu me senti. Sabe quando você percebe que tudo que você fez na sua vida não tem sentido? Foi isso que aconteceu. Quando eu matei eles, eu senti prazer. Senti tesão. E a Fernanda, meu amor, minha diva, ela me ajudou a me encontrar. Ela fez com que eu conseguisse chegar no meu caminho. E hoje eu sou feliz. Eu e as facas. Sabe, sempre que eu encontro uma pessoa como o Fernando, eu sinto aquilo que eu sentia, aquele amor todo, pelo corpo inteiro, tudo, tudo. E ele vai aumentando mais e mais. Sabe, corre, aumenta, cresce. Conforme o sangue dela vai escorrendo pela faca, entrando entre meus dedos. Que tesão. Ok, Roberto. Obrigada pelo seu depoimento.